Estamos no shopping. Muito lindo aqui. As árvores. E aí, Lelê? Obrigado. Obrigada, tchau, tchau. E esse é o shopping que nós estamos. A minha mãe lá Tá na atrás. bolsa dela? Minha mãe lá atrás. Ó. Os parentes estão aqui, mas não podem aparecer. Olha, essa aqui. Então é isso. Esse aqui é o grande seu. Esse aqui é o pequeno seu. Não é pequeno. Uhul! Todo mundo fazendo espeto. Senta aí. Não, é pra cá. Só um espiadinho.